sim, é Deus. Ele tá falando de jogar PvE? Não, não joga. Melhor jogo do PvE. Me conheço. Vocês sabem quem é ele? É só um cara da Mega Raio Brasil que tá assim, na minha. É um cara que fez hard e sempre tá abaixado. Não, é esse cara aqui, ó. Vocês querem bater nele? Viu? Ele é um cara que fez hard e sem machado. Fez hard e sem machado. Ah, tá. Sai logo, sai logo, sai.